preparando aí, vamos compartilhar. Fazer compartilhamento da live. Beleza, mais alguém? Não, sim. Acho que não, né? Então já dá pra. Opa! Retomar a Twitch. E aí, Suzana Travessa, seja bem-vinda, minha jovem. Obrigado pelo comparecimento na live aí. Como é que tu tá? Tu tá bem? Duquesa, seja bem-vinda à live. Obrigado pelo comparecimento. Vou no mercado, vou deixar no lurk aqui. Opa! Cuidado no caminho e não esquece a água e sombrinha, porque tá calor pra caramba. Não esqueça a máscara nem álcool em gel, porque a pandemia tá pegando, hein? Eu tô bem, e você? Nossa, eu tô aqui derretendo. Esse calor não dá pra dormir. Aí quando consigo dormir já é de manhã. Quando acordo já é tarde pra caramba. Aí eu ligo o PS4. O PS4 começa a querer decolar por causa do calor. Esse jogo é pago, né não? É sim, esse aqui é o Devil Within. Ele é pago. Eu peguei ele na promoção. Na época eu peguei ele por R$ 45. Na PSN. E aí, Michael, seja bem-vindo, meu jovem. A galera comparecendo em peso. Obrigado pela força, hein, gente. Vamos continuar aí da onde a gente parou. Ixi, eu tô sem. Tô sem cura? Não, pera aí. Nossa, olha, tem desenhado aqui o cabeça de cofre. Peraí, deixa eu usar um kit médico aqui que o bagulho ficou brabo. Estou na rede aqui na área, pois esse calor dentro de casa. Queria jogar ele também, mas né, pobre. Nossa, você não tem noção, eu fiquei uma vida esperando esse jogo entrar na promoção e calhar de eu ter algum trocado para pegar ele. O que é isso aqui? Nada. O que é esse desenho? Tá, eu tentei entender, mas enfim. Como é que a gente tá? Duas balas, dá pra dar um stun aí na geral. Up. Esse calor, ninguém merece. Vai, meu filho. O desenho tá se repetindo ali, ó. Desenho de criança.
Nem tá sujo o lugar, né? Imagina. How many have you killed, Ruben? Ruben? Does he mean Ruvik? Numbers are irrelevant. Capítulo 10, as ferramentas do artífice. They furthered my research. This was not mere research. The things the papers say were done to those people, those traps. These vermin, these microbes, they're mine to do with as I please. But you are correct. This was not mere research. I'm close to perfection. This is abhorrent. This is my will. Esse é meu destino. Não, essa é minha vontade. Tá bom. Com a sua vontade, tá beleza. Escutando save point aqui em algum lugar. Tá, nota do porão da mansão. My children have been taken from me. Tá, minhas crianças foram tomadas de mim. Teria sido destino? Enfim. Nota do Rubik com relação aos experimentos dele que foram tomados dele depois que o hospital psiquiátrico simplesmente resolveu largar de mão e parar de financiar os experimentos dele. Daniel, peguei o Re8 Village. Eita, preula! Vou jogar o reset antes novamente. Essa parte recomendo usar arpões de gelo nos grandões. Ah, que legal, vai ter uma galera grande aqui. Ah, tá. Eu tenho que equipar a Bolt, né? Cadê? Agony Bolt. Eu só tô com 5, 6, 6 Bolts. Que legal. Tá. Salvar primeiro, né? Porque aí já pula essa parte aqui da cutscenezinha. Nossa, eu vi um negócio ali em cima do disco de corte. Achei que era um spray de cura do Resident Evil 4. Congela eles e atira e usa as granadas. Caramba, que bicho forte é esse que eu preciso congelar e depois tacar granada neles? É engraçado, eu lembro de ter assistido as lives desse jogo, Who is that guy next door? mas ainda assim, tem partes aqui que eu não tô reconhecendo. Essa, por exemplo, é uma. Você vai ver. Pati, beijo, seja bem-vinda, minha jovem. Rapadura mitológica, não analógica, não entendi, sem lógica, mas bem neurótica. A detalhe, tô na ótica. Nada mais justo, cuidar da visão, minha jovem. Senão, depois pra rolar gameplay, não rola. Do you have any idea why this Eu world vi que você tava is jogando like Bloodborne this? ontem. What? Conseguiu zerar o game? Who are you? Ruvik's hate. The man's consumed by it. He wants out. Wants to get his revenge. He wants back what he feels the world took from him. It's not like he could actually get Então é isso que o Ruvik quer. It's not like he could Ele actually quer vingança. get Parei na fera sanguinária. Fera sanguinária, fera sanguinária. É aquela da floresta ou aquela do cálice? Se não me engano, tem duas, né? Ou eu tô confundindo? Que tem a fera repugnante também. Cadê? Vamos ver se tem mais algum doc aqui pra coletar. Ninguém desaparecido. Mas temos o jornal. O que é que o jornal fala? Wilfley. Nossa, o que isso significa? Landowner and wife die in car crash. Tá, alguém morreu num acidente de carro. Beleza. Eu tenho chave a propósito? Acho que não, né? Deixa eu dar uma bisoiada. Obrigado aí todo mundo que me seguiu. Chegamos aí à marca de 400 seguidores no canal Rapadura Mitológica. A todos desejo minhas boas-vindas. Eu sou o Daniel. Opa! E pegamos aqui uma bolt de choque. Um bicho esquisito, não sei se é homem ou lobo ou político. Justo, justo. É bicho que merece passar o um machado nele.
Como assim essa porta não abre desse lado? Que viagem é essa, ô Tatiana? Ó, não tem nada bloqueando a porta. Mas bizarramente não dá pra passar. R$4.800, deve dar pra subir alguma coisa. Deixa eu ver, a vida tá no máximo? Tá no máximo. A estamina tá meio podre. É, por enquanto aqui... Ah, eu vou economizar. É quanto? 30... Nossa, 30 mil. Tá, fire rate, não. Reload time, acho que... Acho que capacidade... Não, vou aumentar a taxa de crítico. Tem nada como critar na cabeça desses bichos aqui. É bom que a gente salva também, já com a vida cheia e tal. Beleza, beleza. Depois que eu terminar o Devil Within, eu quero continuar a saga do Resident Evil 2. Só que agora, segunda jornada, né? Que é com a Claire. Deixa eu ver, vindo ali. Agora o caminho é pra cá. Eu acho. Tá. Já que a gente vai dar tiro, vamos dar tiro com a arma upada, né? Não gostei, já tem bomba ali embaixo. Mas passei com o Rhino e peguei o troféu Punk. Legal, aí sim. Lá no quarto sobrevivente. Deixa eu ver que lado que tá essa bomba. Isso não é bomba não. Ah, é bomba. Ué, tá só o fio aqui. Tá dizendo então? Então tá beleza. Nossa, tá com a cara de que é uma armadilha que vai me pregar na parede. Ah, mas tá com cara. Ali vai fechar. Aqui. Deixa eu pegar esses bagulhetes aqui. Hank. Ah, tá. Eu pensei que tinham trocado o nome do personagem. Por ser uma reimaginação, né? A gente nunca sabe. Beleza, quatro balotas. Deixa eu ver se tem coisa no teto, não tem nada. Então, muita calma nessa hora. Só tô vendo os manequins aqui. Que abre? Acho que não, né? Não, mas tem gente lá dentro. Tá ocupado. Aqui também tá ocupado. Qual será o boss dessa área aqui? O Michael falou de uns caras grandes. Ah, não. Tá, tem um cara de costas ali. Tá. Acho que eu consigo fazer um control aqui do rapaz. Ah, se eu for direitinho, eu consigo meter o stealth nele. Vai pra lá. Isso. O que aconteceu aqui, gente? Oi, aí. Ah, foi isso que aconteceu. Ativou um mecanismo. Agora vem cá, né, bonito?
Você tá de zoa comigo. Ah, que legal, não dá pra passar. Tá, aqui eu posso ficar de pé? Posso, né? Que? Tem sniper na parada? Ah, mas vocês estão tudo abusados pro meu gosto, viu? Mano, aquele tiro tinha pegado. Vai pra lá, rapadura mitológica. Beleza. Eu tô tomando tiro aqui nas costas. É pela janelinha, né? É. Tô aqui procurando quem é que tá me dando esse tiro. Pate beijo, nunca joguei. Tenho um e o dois e nunca instalei. Mano, eu recomendo. O dois ainda não sei, mas eu quero. Já vi aí muito conteúdo dele, é bem... Eu gostei pra caramba do que eu vi. Tá, eu tô tomando tiro de sniper, não sei da onde. Ó. Quem é que tá me snipando aqui? Será que é ali na luz? Deixa eu ver. Nossa, não dá pra mirar daqui. Olha que lástima. Tá. Então é isso. Aqui tem porta? Não, aqui não tem porta. Ah, tem uma escada. Já serve. Ó, lá vem. Nossa, tá mó galera ali. Deixa eu ver se eu consigo. Nem fala que... Você me viu? Ah, esse é o grandão que o Michael tava falando. Uou! Vai lá. Cadê sua cabeça agora? E a sua cabeça? Hã? Ô, gordão, você tá vivo aí? Ixi, super vivo, tá vivaço. Nossa, é muito fácil dos bichos esquivarem. Ai, meu filho, fica aí, na moral. Pega fogo, cabaré. Tá, tô cheio aqui. Pra esse canto aqui. Ah, gosto disso. Tem coisa aqui pra cima? Tem que estar sempre atento se tem... Bendita da estatuazinha. Mas eu tô vendo que tem item pra cá, ó. Tá com cara de ser item do objetivo da missão. Então pera lá. Isso.
Isso é um battery pack. The large portable storage cell pode ser usada para eletrificar equipamento em funcionamento de emergência. Tá, legal. Mexe aqui? Não. Cara, se eu tomar snipada desse spot de luz, eu vou ficar muito chateado. Tô tomando snipada, cara, e não sei da onde. Tá. Eu quero estourar esse holofote, será que eu consigo? Nossa, pior que o holofote. Esse holofote aqui é o mais forte, velho. Que não dá nem pra ver. Ah, agora eu vi o sniper, são dois. Não é de cima. Vai, atira. Foi um. Nossa, que mentira! Não morreu? Tá zoando comigo, joguinho. Nossa, a mira totalmente torta, pegou. Ah, cadê, cadê? Michael mandou aqui. Pati, beijo, você devia jogar na sua frente, Daniel. Não é em cima, não. Oh, valeu, Michael. Pati mandou. Tenho muitos jogos ainda por terminar. Ainda Ghost of Tsushima, Ghost of God of War e Bloodborne. Mano, você tá com ótimas peças na mão, viu? Manda ver, porque são jogos muito bons. Ah, legal. Tá, snipers, me livrei deles. Legal. Eu vim aqui só pra me livrar dos snipers, é isso mesmo? É isso mesmo, só vim aqui pra me livrar dos snipers e pegar a bateria. A pergunta é, onde eu vou usar essa bateria? Legal. Não. Pega os itens na parte de baixo. Você fala aqui na parte de dentro aqui do cenário? Não tem nada. Deixa eu ir lá pro outro lado pra ver se tem alguma coisa. Trava no canto não, Sebastião, por favor. Seja legal. Tô ansiosa por Resident Evil Village. Aí sim, hein? Resident Evil Village tem tudo pra ser o jogão, viu? Ah, o que temos aqui? Beleza, me dê munição, quero. Me dê esse hit kill, que eu também quero. Aquela bomba ali não me interessa. Aquela porta foi onde fechou? Foi onde fechou. Pra cá temos o quê? Temos nada, né? Não tem nada pra subir aqui. Ué, onde que eu coloco? Tá, aqui tá travado, não vai abrir de jeito nenhum. Eu ia pegar esse carinha que tava aqui com a tocha no stealth. O cara me trollou, legal. Cara, tô boiando geral nesse jogo. Então, Paty, que acontece? No começo do game, o detetive Castellanos, que é o protagonista, ele tá indo investigar um múltiplo assassinato que rolou num hospital psiquiátrico. Chegando lá, ele mais a equipe dele, deu muito ruim, porque o psicopata que matou lá tanto os seguranças do hospital quanto muitos pacientes e funcionários,
ele acabou levando o Sebastian, que é o detetive Castellanos, mais os parceiros dele para dentro desse jogo doentio. Tudo que está acontecendo aqui está acontecendo dentro da mente desse psicopata por conta de uma máquina que ele criou, chamada de Stan. Opa. Essa máquina é chamada de Stan. Cadê? Não, não. É como se fosse uma Matrix do terror, vamos colocar nesses termos. Eu tô deixando passar alguma coisa. Será que é aqui? Não, também não é aqui. Se não é aqui, onde é? Não é interativo. Resumindo, loucura total. Sim, basicamente, o que que acontece? É o Ruvik, né, que é o psicopata lá que matou todo mundo no começo, ele fez isso porque ele tá fazendo meio que uma artimanha de vingança e uma tentativa de se ver livre da própria máquina que ele criou, porque esses caras que estavam financiando os experimentos dele, pegaram ele e transformaram ele no host desse mundo. Por isso que esse mundo é todo cagado desse jeito. O Ruvik, ele tem a mente toda perturbada e tal. Mano, não sei pra onde ir. E agora, o que que eu faço? Tá, fui dali de onde eu vim. Investiguei, passei pela bomba. Entrei por aquela porta, não tem nada. Aqui embaixo. Melhor andar de pé. Na parte de baixo, Daniel, pula os muros pra chegar no... Ah, tá. Então dá pra pular os murinhos. Valeu, Michael. Tem outra porta aqui e tem aquela porta de lá. Então vamos descer. Aí, esse Ruvik, né, ele tá querendo fazer esse processo de vingança aí. Mostrar pro mundo como é que ele tá sofrendo por causa da perda da irmã dele. Por uma situação injusta. O pessoal aí tacou fogo no capítulo anterior, na live anterior. Eu vi lá como foi que rolou, né, a morte dele, da irmã dele. Morte dele não, ele foi desfigurado. A irmã dele que morreu no incêndio de um celeiro onde eles estavam brincando. Ixi, o que é que temos aqui? Peças. Ô, joguinho. Obrigado. Eu bati no bicho! Não mete o louco não, jogo! Nossa, o jogo meteu um louco cabuloso agora! Eu bati com a tocha no cara, o cara olhou, não bateu não, só foi agarrado. Tem uma paciência que tem problema de toque, e ele só passa comigo porque, segundo ele, eu, por ser judia, tenho as mãos de Deus, vai entender, né? Mas, hein? Tá, pelo menos do checkpoint aqui eu não vou ter que sair matando todo mundo de novo, eu acho. Deixa eu só buscar aquela tocha, porque sim, eu quero aquele hit kill. Quebrei aqui? Quebrei. Eu tenho um paciente que tem problema de toque. Ele passa comigo porque, segundo ele, eu, por ser judia, tenho as mãos de Deus. Vai entender, né? Ah, mano, é aquilo, né? Ai, caramba, quem tá aqui? Ah, mano, sai fora! Ah, eu tenho que matar os snipers ainda, ó. Bala no coco. Que coisa triste. Bom, como eu tava falando, o que que acontece? Você vai me atestar isso. O credo do paciente, ele ajuda muito, dependendo da forma lá que ele é tratado, ajuda muito na melhora ou na piora do paciente. Saca? Mais uma pegada psicológica. Tá, vou ter que matar os caras, não adianta. Sniper. Deixa aí o machadinho, já eu pego. Ei, rapaz. Ah, você tá de zoa comigo.
Abaixa! Ok. Amigo. Na benção! Beleza. Recapitulando, é engraçado que daqui de cima eu não vejo o cara, parece que ele é liberado em um momento específico. Em um momento bem específico. Ou isso, ele tá bem embaixo de mim e eu não consigo ver. Deixa eu ver se eu tenho kit de cura. Tenho. Então vamos usar esse negócio aí. Cadê? Joga as garrafas nas bombas. Bem pensado. Mas no momento eu tô sem garrafas. Ah, agora eu tenho uma garrafa. Ah, eu deixei o machado pra trás, né? Putz, peraí. Peraí que eu quero... Quero meu machado de volta. Aqui, ó. Meu hit kill... Quer dizer, ele não é tão hit kill, né? Tem uns bichos aí que toma machadada e não morre. Você estoura o machado no Kengo do cara, ele fala, não, de boas. Tô acostumado aí com as enxaqueca brava da vida. E aí? Agora vem cá. Nossa, vieram dois. Foi um... Agora abaixa. Nossa, esse pano aqui, gente. Como é que é? Realmente, ele já quase 100% reconstruiu o joelho direito dele com pinos de adamantium. E nenhum médico antes de mim falou dessa opção. Que futura melhora pra ele. Segundo ele, todos falavam que não tinha jeito. Ou seja, solução para a lesão dele. Pula o muro no... Como é que é? Pula o muro no centro dessa coluna que está girando. Já vou lá, Michael. Então, quando um psicólogo fala pra mim que... Ah, é necessário ter fé. Eu entendo que é necessário ter fé. O problema, pra mim pelo menos, o Michael me entende. O problema pra mim é quando... Você é obrigado a crer numa fé que não é sua. Saca? Aqui pra mim. Deixa eu terminar de vasculhar aqui. Aqui não tem mais como passar. O Michael falou de pular uma mureta daqui do meio, né? Então, no meio não tem nada não, Michael. Aqui, ó. Só tem o... A torre aqui e aquele cara, acho que tá girando manivela, sei lá. Cadê? Peraí. Peraí, gente, só um momentinho. Valeu, gente. A minha irmã entrou aqui, ela me trouxe sorvete. Minha irmã é fofa.
Oxi, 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 oxi. O cara chegou aqui, mano. Oxi. Ah, que legal. Isso. Foi-se um. Foi um. Foi dois. Stealth is health. E... burn, motherfucker. Burn, baby. Burn. Entendo quando for poder. Pula o muro do centro. Difícil, né? Tem profissional que é foda. Tem. Entendo quando fazia live com câmera. Nunca tive um que tirava sarro do meu sotaque polonês e falava que judeu estragou o mundo. Foram várias lives discutindo com esse indivíduo. Mano, tem gente que é podre demais. Ô Gustavo da Toca, valeu pelo follow, meu jovem. Marcos GKSZ, obrigado pelo follow. Infogames PC Brasil, obrigado pelo follow, galera. Sejam todos muito bem-vindos aí ao canal Rapadura Mitológica. Meu nome é Daniel. Eu sou seu humilde anfitrião nessa tarde aí com Dave e Finn. Eita, Gustavo da Toca fez uma raid com 9 invasores. Valeu, mano. Obrigado mesmo. Todo mundo que veio aí pelo Gustavo da Toca, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de tomar água porque o calor tá abusado demais. Agora retomando aqui, Pat, seguinte, gente idiota vai ter em tudo que é lugar, mas não baixa a cabeça não, ignora, porque isso é falta de luz na vida dessa pessoa aí, pra ela ser idiota desse jeito e vir com essa xenofobia escrota, sabe? Gustavo da Toca, tamo junto, meu mano, valeu pelo follow, cara. Ô Gustavo, me fala aí, que horário mais ou menos você costuma fazer as lives? Ou se você faz lives só... que dias que você faz? Gank do Gustavão. Opa, aí sim. Mano, vou assistir online pela TV, pode ser? Você que manda, jovem. Aqui é tranquilo, eu seguro o máximo possível de palavrões. E os papos aqui são mais cabeça, mais tranquilo, saca? Geralmente começa 11 da manhã. Opa, de boas, porque eu já dou um cola ali mais ou menos por volta da hora do almoço. Eu costumo fazer live ali por volta da uma hora. Peraí. Eu meti a bateria. E o que aconteceu? Ah, apareceu um tipo de botão ali. Eu costumo fazer live por volta das uma hora, mas nesses dias assim que tá complicado de dormir, eu tenho acordado um pouco mais tarde. E as lives têm se encontrado um pouco mais tardias também. Joguei os dois já, mas vou jogar novamente. Eu quero pegar o 2, cara, Devil Within 2. Só que tudo depende da monetização aqui do rapaz, né, da vida financeira. Então, Michael, onde que tem mureta aqui pra pular pro meio? Você falou que tinha... deixa eu ver aqui. Ah, não tem mureta pro meio. Ah, esse meio aqui. Pera lá. Será que é esse meio que o Michael tava falando? Ah, quero. Seringona aqui, ó, de boas. Esse lado de cá tem coisa. Ah, bate beijo. Até que acionei a Sony judicialmente. Esse cara foi banido de todas as lives. Ganhei o processo. PSN Plus até 2026 e jogos que não sejam lançamento. Aí sim, mano. É muito errado você passar por uma situação dessa, cara. O pior é que tem muita gente no mundo que acha que tá certa pensando assim, sabe? O pessoal não sabe o quanto que isso azeda o mundo e a vida das pessoas.
Daniel Brabo, obrigado pelo follow, jovem. Seja bem-vindo aí à Rapadura Mitológica. Quer falar com o Bola 8? Digite exclamação 8 Ball e saca só onde a conversa vai. Verdade, tá cheio. É legal, posso voltar a caminhar que nem gente. Será que essa porta abre? Não, tá ocupado. Vai que tem item, né? Boa sorte, Daniel. Daí pra frente. Nossa, terrível assim. Ok. Deixa eu só terminar de vasculhar aqui e a gente já desce. Mais balotas. Placa de cerâmica do mapa da cidade de Crimson. Comercial bombom. Aí sim. Falando em monetização, né? Ah, não. Como assim, velho? Já tem um cara na minha coluna aqui. E ele sumiu. Que beleza. Tá, manter essa bolt aqui por enquanto. Esse cara, eu acho que ele já apareceu umas duas vezes. Não tenho certeza. Esse grandão que falei. Ah, tá, eu achei que era aqueles gordões lá. Aquele gordão lá atrás que eu... Que eu dei uns tiros de escopeta nele. Então, esse aqui é tipo boss, então. Ok, tem coisa aqui? Mal começamos, é isso mesmo? Ver como é que tá aí a parafernália. Deu checkpoint, isso não é um bom sinal. Ixi. Tá, tem porta pra cá. Caixote pra cá. Israel Driffer, seja bem-vindo, jovem. Obrigado por comparecer. Obrigado pelo follow também. Bolt de gelo e raio. Bombas matam mais rápido. Eita. Mas ele é mais forte do que o cabeça de cofre? É, aqui não dá pra ativar ainda. Porque o cabeça de cofre e alguns tiros de escopeta eu consigo dar conta. Esse joguinho parece ser bom, hein? Parece ser de boa. Então, ele é na pegada do Resident Evil. Por que eu tô achando que se eu entrar ali vai dar muito ruim? Se eu entrar ali vai dar muito ruim, né? Bom, deu checkpoint, então... Nossa. Ô, minha filha. Qual é, né? Vamos lá. Nossa, olha o barulhinho de engrenagem. Cê é louco! Não, não. Não, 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 não. Não, não, não. Sim, depende do seu nível. Então, eu aumentei bastante a taxa de crítico das armas. Vamos ver o que que rola. Miro. Ó o bicho lá no fundo.
Minha irmã não entende porque eu optei por lentes castanhas, sendo que tem olho azul, mas adoro diversificar. É melhor que usar óculos. Ah, eu não sei se eu me adaptaria a lentes de contato, viu? Será que eu pego esse bicho no stealth? Ah, meu filho, vira de costas, na moral. Ah, mano, que mentira! O bicho de costas meteu o louco pra mim. Ai, que... não! Ai, eu tô travado no canto. Legal. Legal. Levantou? Não, não levantou. Mais alguém? Nossa, que mentira! Burn, baby! Ah, eu bati nele. Por que, joguinho? Por que, joguinho? Vai pra parede, vai. Você tomou um bolt no peito e ficou vivo. Como pode? Ah, cadê? Devil e Finn é sensacional, pois é uma mistura de Silent Hill, Resident Evil e etc. Quando é atirando as bombas. Ah, é bem lembrado, tinha esquecido disso. Deixa eu pegar as garrafas aqui. Eu tô meio que traumatizado com aquele lance daquela lâmina nas minhas costas. Ó, ih, lá vem. Vai pra lá, rapaz. Vai. Bum, chacalaca. Morreu? Morreu nada. E aí? Meu filho, fica aí. De boas. Suavinho. Beleza, passou dessa pra uma pior. O Michael tinha pedido pra tacar a garrafa nas bombas, né? Vamos tacar a garrafa nas bombas. Deixa eu só ver como é que tá aqui o cenário. Ah, olha só que joguinho maroto. Com um tiro da pistola, eu não consigo estourar as bombas. Mas com a garrafa eu consigo. Interessante processo. Essas bombas, dá pra desarmar elas, mas o quick time event dela é muito chato. Lembra Dead by Daylight? Gustavo da Toca, eu voltei, mano. Vou deixar no lurk aqui, eu vou me arrumar pra ir trabalhar. Beleza? Não, suave, mano. Valeu pelo apoio, valeu pela raid. É nóis, hein? Bom trabalho pra tu. Bate beijo, já volto. Ô, galera, valeu pelo apoio, viu? Obrigado aí a todo mundo que compareceu na live. E, de coração, são todos muito bem-vindos sempre que puderem comparecer e quiserem também. Tava perto assim? Sara ID2, seja bem-vinda, minha jovem. Obrigado pelo sorvete a propósito. Estamos aqui na livezinha de The Evil Within, sofrendo aí com algumas baixas de munição e explosivos na cara. Deixa eu ver. Eu acho que lá é o objetivo, né? Ou lá é o objetivo, não sei. Ou aqui o objetivo. Acho que aqui é o objetivo. Deixa eu investigar esse buraco aqui primeiro. Peraí que eu acho que eu me perdi.
Eu jurava que eu tinha. Que eu tinha passado por aqui. Ah, tá. Ali foi de onde veio o gordo. Aqui tinha uma bomba. Entendi. Aqui tem uma granada, não posso usar agora. Ou não posso pegar porque eu tô cheio. E alguém me viu? Não, né? Então tá suave. Tem bicho aqui? Não. E nesse canto aqui tem? Engraçado, eu tô no stealth. E já mudou a feição do jogo, hein? Pra cá não tem nada. Beleza, então vida que segue. Ó, aqui já ficou vermelho, ó. E a lanterna não tá iluminando tanto que poderia. Ah, é comigo isso aí? Vai brotar um bicho na minha cara aqui. Já tô vendo. Nossa. Gente do céu. É muito Silent Hill isso aqui. Tá. Era por aqui mesmo. Tô só escutando barulhinho. Eu sou fraco, gente. Não me dá susto não, por favor. Tá, tem um buraco aqui. E pra cá não tem nada. Tem bomba aqui. Tipo, aí você não sabe se você ficar cego. Você não sabe se você fica cego ou se você não enxerga nada. Aí complica a vida. Ah, aqui a gente já mete outra bateria, ó. Muito bom. Aqui que a gente ligou. Ligamos as máquinas de moer carne, fechamos as portas e quem que aparece? Ah, tá. Eu achei que era um... Achei que era um boss que ia aparecer agora. Valeu. Nossa. Ai, sai daqui. Ah, não. Sai. Nossa, eu tomei uma na beiça. Tá, deixa eu ver. Preciso de isso aqui. No pé. No pé. No pé. No pé. Meu filho, você tá vivo? Como assim você tá vivo? Não, tá errado isso aí. Ixi, acabaram as bolts. Ai, pegou nas costas. Ah, ele é tipo o garrador do R4. Legal. Pô, gostei desse bicho aqui, hein.
Ó, ele tem tipo uma feridona nas costas. Que legal. Nossa, gostei. Gostei, porque eu fui forçado a jogar tudo que eu tinha em cima dele. Agora, pra voltar, meu velho, vai ser punk. Você errou as duas últimas bombas. Passou por debaixo das pernas. Então, mas o alcance da bomba tá bom, viu? Legal. Como é que a gente tá aqui? Vamos fazer umas bolts? Pode ser? Cadê? Não, essa aqui não. Não, meu filho, aqui, ó. É melhor que nada. Aqui tem coisa? Não. Aqui tem coisa? Não. Aqui tem alavanca. Foi? Vixe! Nossa, que susto, velho! Eu achei que ia virar torrada. Eu super achei que ia virar torrada agora. Tá. Vou chegar naquela porta ali. Vai. Um, dois, três. Esfriou. Saiu. Vai ser um de cada vez, quer ver? Vai, joguinho. Nossa, dá tempo de pegar um negócio que tá bem ali no canto, ó. Será que eu consigo passar lá? Não, tem que ir devagar e abaixado. E eu não vou pegar aquele negócio não, cara. Eu acho que tá travado. Ah, tem uma escada bem aqui. Eu não acredito nisso. Vai, Sebastian. Eu achava que pra voltar era aquela porta. Tá. Se tá falando, tá falado. Tenta acertar próximo dele. Tio, eu vou sair agora. Quando eu chegar, eu assisto o resto do vídeo. Good luck. Oh, valeu, mano. Obrigado aí pelo apoio, pelo comparecimento e... vejo você mais tarde. Falhou. No final das contas, era caminho pra lá mesmo. Tiro de 12. Só pra dar aquela stunada. Daniel Bravo. Que jogo é esse, mano? Esse jogo é The Evil Within. Com o protagonista Sebastian Castellanos, detetive Sebastian Castellanos, investigando o múltiplo assassinato que ocorreu num hospital psiquiátrico de Crimson. Isso era só o princípio do game, mas a coisa ficou um pouco mais complicada quando o protagonista foi arrastado para dentro de uma Matrix insana, estilo Silent Hill. Essa versão aqui é a versão, digamos assim, a HD Edition do game, porque originalmente ele foi lançado no Xbox 360, no PS3 e no PC. Ih, já tem bicho nas minhas costas, é isso mesmo? Ah, não, na costa não. E eu tô sem explosivo, que legal. Que legal. Maneiro, sarei de Evil, vulgo, jogo do cara da lamparina. Então é remasterizado. Sim, esse aqui é um remaster. Eu quero pegar aquele bicho ali, velho.
Ah, depois eu cuido disso daqui. Vamos pegar esse carinha que tá de costas. Amigo, amigo, não viu nada. Você não viu nada. Fica de boinha que você gasta muita munição. Tá, deixa eu quebrar essas caixas aqui antes que ele volte. Então é masterizado o jogo. Joga cachaça nos monstros, aí eles ficam bêbados e fica mais fácil de matar. Olha, eu queria muito que fosse igual o The Last of Us nesse aspecto. Tacar a garrafa nos caras, os caras ficarem stunados e você finalizar eles. Mas esse jogo aqui, ele não tem essa mecânica, infelizmente. O bicho tá lá longe, será? Eu quero tacar um explosivo nele. Vem cá, bichinho, vamos trocar uma ideia, eu, você, você e eu. É, amiguinho. Vamos começar. Nas costas. Vixe. Ai, que droga, errei o tiro. Vem cá. Pelo menos isso. Ai, não vai dar. Não vai dar. Não vai dar. Eu vou morrer. Não, não vou morrer não. Mas é quase. Sai do canto, Sebastian. Sai daqui. Granada de mão. Não, eu não tenho granada de mão. Nossa, me acertou ainda. Sebastião? Não, Sebastião. Ai! Nossa, já tomei na cabeça de novo. Sniper. Foi um? Foi. Sai do... Ah, mano, o bicho me tancou ali. O bicho me deu uma trancada federal agora. Não, mas de boas. De boas. De boas, peguei os esquemas, dá pra matar. Eu não previ que tinham dois, que é bem triste. Tá. Vou começar com essa daqui. Seringona. Não temos mais explosivo? Não, não temos. Então vai ser de sniper mesmo.
que eu fiz aqui, mano? Ah, o bicho me viu. Você me viu? Tá, pelo menos só ele. Ai. Legal. Sai do canto. Nossa, pegou. Nossa, velho, pixel mágico total agora. Que? Como é que é? Vocês estão muito bagunçados pro meu gosto, viu? Tem? Fala que tem. Tem. Ai, mano. Que? Nossa, foi só uma. Que bicho abusado, que bicho absurdo. Eu queria ter mais granadas. Atrás? Não. Vamos gastar as pistolas primeiro, né? Eu acho que o explosivo eu vou deixar pra... Eu vou deixar pra usar por último. Posso fazer o seguinte também, peraí. Aqui, ó. Vem cá, tô com uma ideia. Fiz besteira. Agora vem cá. Ah, pegou os dois, legal. Nossa, que mentira. Oxi! Vai, Sebastian! Foi um?
Ih, acabou. Vamos ver. Vem cá, meu filho. Deixa de ser chato. Nossa, nem pra pegar. Nossa, olha o alcance disso. Isso, meu filho. Passa dessa pra uma pior. Me esquece. Legal, gostei, gostei. Pra cá tem coisa? Não, né? Tinha caixinha? Tem a caixinha pra estourar. Esse é aquele capítulo bem cabuloso dessa run aqui, dessa vez, nessa vida, eu não consegui pegar a munição dos corpos que eu tinha queimado, né? E aí, Paulo, seja bem-vindo, meu jovem. Obrigado pelo comparecimento. Como é que tu tá? Tá, vamos trocar aqui por enquanto. Cadê a dozona? Dozona. É, eu tô sem peça pra fazer. Com paciência. Né? Gangue do Machado comparecendo aí no canal. Tá tudo bem, jovem, e você? Eu tô aqui derretendo. Esse calor abusado. Tá tenso demais, Paulo. Ixi, ainda tem mais coisa pra cá, é isso mesmo? Uma alavanca, tá ativada, tá de boinhas. Beleza, uma bolt de luz, sempre boa pra acabar com multidões. Deixa eu ver se tem, tá ficando coisa pra trás, que de repente eu tô deixando item pra trás e nem sei. Esse game, pra quem não conhece, ele é do mesmo criador de Resident Evil. Consigo? Consegui. Ele é do mesmo criador de Resident Evil 4. Shinji Mikami. Ah, tá. Legal, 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 legal. Sensação de satisfação. Passamos a porta, batemos aí a estimativa de 403 seguidores. Obrigado aí, galera, todo mundo que seguiu. Deixa eu aproveitar esse momento aqui de constatação para seguir a galera de volta. Legal. Daniel Bravo, Infogames, PC Brasil, Marcos, GKS, o Esquilo, tá seguido também, é isso aí, galera, valeu aí pelo apoio, vamos continuando. Ah, não. Ah, não. Uou. Que legal. O que que é isso? É um boss? O legal de Devil Within é isso. Quando você é teleportado pra um lugar, se você olhar pra trás, muitas vezes tem item. Ok. Olha a Laura ali na janela. Cê é louco.
Mano, isso aqui é muito a hora do pesadelo com o Fred Krueger, essa coisa de hospital psiquiátrico. Vixe, isso vai. Tem alguma coisa pisando forte aqui e eu não sei o que é. Ah, o cara é tipo um Jeff the Killer. Ele já tinha isso dentro dele, mas o acidente não, né? O atentado terrível que ele e a irmã dele sofreram mudou ele e libertou essa coisa ruim dentro dele. Ou seja, a ideia de criar o Stan originalmente era pra ele e a irmã dele ficarem juntos. Só que, sabe como é, né? Alguma coisa deu muito errado. Save point, gosto disso. Espelhinho, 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 espelhinho. Tem alguma coisa pra pegar aqui? Tem, sempre tem. Sempre tem. Diário de Sebastian Castellanos. I've watched friends and colleagues die before. Eu já vi colegas e amigos morrendo antes. Parte do trabalho. Tá, né? Parte do trabalho tem isso também. Isso nunca foi fácil. Mas nada pode se comparar a você perder a sua própria criança, a sua própria filha. Eu morreria um milhão de vezes pra prevenir isso. Mas eu não posso. Eita. Sebastião de luto. Se tem alguma coisinha a mais que de repente eu tô deixando passar alguma coisa. Não. Não estou deixando passar nada. Legal. Sempre bom dar uma olhada nos quartos dos pacientes aqui no nessa região de save. Às vezes tem ceninha, tem item. Só que por enquanto parece que a única coisa que está acontecendo é que o prédio está cada vez mais deteriorando. Você esqueceu alguma coisa? Ah, sempre, né? Quem foi que se perdeu agora? Patrick... Higgins. Patrick Higgins. Advogado da família Vitoriano. Tá. Então ele provavelmente vai ser o boss que a gente vai enfrentar. Deixa eu ver o que nos reserva lá no armário de corpos. Ou evidência, sei lá. Eu acho que isso é um armário de corpos. Não tá com cara de ser armário de evidência. Ah, legal. Será que a porta destrancou? Ou nem? Tá destrancada. É muito estranho. Essa porta uma hora tá trancada, outra hora não tá. É muito bizarro. Vamos ver o que é que nós temos aqui. Ainda pra 30 mil falta um bocado. Melee damage tá 150% aumentado. Estamina, será que é uma boa aumentar a estamina? Acho que sim, né? Tô muito dependente dela. E agora, o próximo é 30 mil. Eu posso correr por 8 segundos. Tá, já é um avanço aí. Precisão, crítico. Cai de crítico, mano. 30% de chance de crítico. Muito bom.
E eu tenho 7 balas só, que beleza. Esse capítulo tá bem comprido a propósito. Ai, caramba, que susto. Sai daqui, Laura. Vai dormir, vai. Ô, Laura, vai catar coquinho na ladeira, vai. Me esquece. Nossa, quase que eu caguei um rim aqui agora. Não, o pior é que eu tô escutando batida de coração bem atrás de mim. Tá, pra cá não tem nada. Não. Quer ver que quando eu descer eu vou ter que enfrentar ela? Ai, cara. Por que que a gente se... Vai dormir, Laura. Me esquece. Eu vi um negocinho sangrento ali. Se bobear, o Ruben já vai estar aqui na quebrada. É louco, meu jovem. Ó, pelo que eu entendi, eu vou abrir essa porta, abrir aquela, dar a volta e seguir para aquele corredor. Só que eu acho que essa grade aqui vai abrir de algum jeito em algum momento. Eu tô muito ferrado. Cadê? Ainda bem que eu aumentei a estamina, né? Ó. Ah, ela abriu a grade! Sai daqui, Laura! Vai, Sebastian! Vai, Sebastian! Vai, Sebastian! Não. Tem coisa ali? Não. Nossa, ela tá nas costas. Ah! Corre! Ai, caramba! Sai, Laura! E erra! Tem pão velho hoje não! Onde foi que eu saí? Repararam que a palheta de... Não sei se vocês já acompanharam lá do começo. Mas a palheta de cores do jogo, ela não é escura desse jeito. Ela não é nesses tons de cinza. Ela é um pouco mais clara. Um pouco mais... As cores são mais vivas. É isso que eu tô querendo dizer. Deixa eu ver... A sensação que dá é que à medida que a gente vai avançando nas memórias do Ruvik... Tudo vai ficando mais monocromático, mais preto no branco, sabe? Nada pra cá, nada pra cá. Nesse canto tem coisa? Não, né? Não. Galera que foi chegando na live aí, sejam todos muito bem-vindos ao canal Rapadura Mitológica. Eu sou o Daniel, seu humilde anfitrião nessa tarde ensolarada em São Paulo. Tá. Aqui tem coisa? Não, mas eu tô vendo que vai apagar o fogo e eu vou ter que ir passando aos poucos e a Laura vai estar na... Não, a Laura vai estar nas minhas costas, certeza. E aí? Como é que a gente faz? Ah, tá. Entendi. Entendi.
Agora a gente vai aqui. Dá um belisco ali. Tem caminho pra cá. Ah, agora que eu entendi. Eu vou dar a volta pra pegar o elevador. Obrigado pelas balas, viu? Eu vou precisar. Balas em puzzles. Ah, Laura ali, mano. Sai, Laura. Me erra, minha filha. Vai, Sebastian. Acho que tá faltando estourar algum cano aqui em cima, quer ver? Aqui, ó. Ai, eu tô tomando dano. Sai daí, Sebastian. Ah, que legal. Ah, tá, saquei. Sai, Laura, me erra. Só me erra. Que legal, eu tinha que abrir a grade. Ai, mano, hit kill. Nossa, ela veio que veio. Eu pensei, ah, vai dar tempo de eu acender o fogo em cima dela. Não, ela veio correndo. Joguinho malandro. Ok. Again. Tá. Já peguei o que tinha aqui no canto? Não, vou pegar depois. A Laura já vai cair ali. Ai, mano, Sebastião, não para não, meu filho. Ô, Laura, cadê tu? Ali que ela desce. Entendi. Tchau, Laura. Frenética. Onde? Cara, onde é que tá a chave? Ah, tá. Nossa, procurando chave nos canos, a chave tá embaixo.
Ah, mano, eu tinha passado dela. Já tinha passado de você, Laura. Nossa, a Laura meteu um louco cabuloso agora. Eu já tinha passado de você, senhorita. Será que eu vou voltar tudo? Ixi, voltou tudo. Não, olha que bizarro. Durante a cutscene, a estamina do Sebastian não recupera. Laura, você é muito mala, cara. Ah, você tá de zoa comigo? Eu tava subindo escada, Laura! Qual é? Vocês escutaram? Ela teleportou 3 vezes pra chegar em mim. Aí quando chegou em mim, não. Você não vai subir, não. Não adianta insistir, não, que você não vai subir, não. Agora vamos passar esse negócio aqui. As ferramentas do artífice. Lá vem. Cai no fogo e toma hit kill da Laura, porque a Laura resolveu ir pelo outro ladinho. Mas ela é muito malandra, viu? Cara, eu não esperava que eu teria que enfrentar a Laura de novo. Será que eu vou ter que enfrentar ela uma terceira vez ainda? É louco. A Laura dá muito cagaço. Eu queria ter um negócio explosivo pra você, minha filha. Sai! Cara, ela não vem pra cá. Ela olha pra esse cantinho aqui e fala, não, vai rolar não. Oh, valeu. Deixa eu só dar um perdido nela, que ela tá muito folgada pro meu gosto. Aí eu consigo subir esse cara. Pronto, aí sim. Aqui como é que a gente faz? Pode tacar fogo já.
Olha que malandra. Ui, Sebastian! Legal! Mano, eu tô tomando. Eu tô tomando dano gratuito aqui. Ah, lembrei o que que é. Eu tenho que. O que é? Nossa, eu tomei um dano muito gratuito. Deixa eu ver se tem outros. Não, não tem mais item de cura, não. Ai, ai. O sniper tá ali. Bolt, eu tô com uma de cada. Tá, não. Não preciso usar Bolt agora, não. Vai, Laura, me deixa em paz. Você é um fantasma. Não era pra você tá. Vixe. Legal. Descobri onde é que estão os outros. Ah, deve ter uma alavanca ali. Vem, Laura. Vamos trocar uma ideia. Isso, teleporta. Valeu. Ai, que legal. O que eu tenho que fazer aqui, gente? Achei. Sai. Espera aí, gente, que eu já vejo o chat. Só um momentinho. Ah, alavanca. Ai, meus PV, sai daí, Sebastião! Ô, Sebastião, não, meu filho. Gustavo mandou: meu querido, tô indo nessa, beleza? Vou trabalhar agora. Boa live aí pra você, beleza, meu mano? Tamo junto, até a próxima. Valeu, mano. Amanhã eu colo na sua live. Mano, hoje é sexta, né? Segunda-feira eu colo na sua live. Obrigado pela força. Calma nessa hora. A gente estoura aqui. A Laura já caiu ali. Deixa eu ver se dá pra estourar essa bomba. É menos uma. Menos duas. Sai, Laura, me esquece. Pelo menos é aqui, né, o checkpoint. Sai, Laura. Tá, agora aqui o bicho é outro. Ah, alavanca aqui, ó. Oh, sai do canto!
legal. Sai, Laura. Acabou o fogo? Não, ainda tá faltando coisa. Puxei a alavanca, e agora? Eu tô procurando aqui, velho, os bagulho pra estourar, mas não acho. Ah, apagou. Era só esperar. Aê, finalmente, elevador. Tem itens naquele canto, mas é cutscene. Como é que faz? Ainda bem que não tem Quick Time Event nessa parte. E Laura perdeu os braços. Seb. Eu não sei quem você é. Seb. Eita preula. I know what you crave. What you fear. Will you be able to live with yourself knowing what I'm gonna make you do? Poor little Joseph couldn't. Too bad they dragged you into this. But either way, you're mine. To do with as I please. Vixe. Não, agora espera. Eu podia descer ali, será? Acho que não, hein? É o segundo andar que eu desço ali, eu não. Estamos entrando cada vez mais na mente do Rubik. Esse negócio de pegar um elevador e descer é muito, muito muito simbológico. Yep. E voltamos à mansão. Não gosto dessa mansão. Shit, back here again. É. E agora acho que não tem sala de save. Que legal. Deixa eu ver se tem sala de save. Não, tem uma placa de cerâmica no lugar onde devia ter a sala de save. E tá trancado. Que legal. Não tem nada aqui. Porta, tá bloqueada? Bloqueada. Porta pro lado de cá. Bloqueada. Tipo, tá muito na cara que eu vou ter que seguir reto ali pra ver o que que rola. Deixa eu ver, tem porta pra cá? Tá tudo, todas as portas estão bloqueadas, e onde era save não é mais. Por que que o Rubik tá me devolvendo pra mansão, cara? O que que eu tô deixando passar batido? Eu já sei que ele foi traído pela instituição, que foram roubados os experimentos dele. Eu já sei que a irmã dele morreu injustamente, e ele perdeu o rosto injustamente. Mas de novo voltamos aqui à sala de estudos do Rubik.
Leslie. Doc, what the hell do you think you're doing? Trying to save us. Tentando nos salvar. Because it looks like you're making another monster to me. I don't have time for this, detective. Neither do I. Leslie has been here before. Leslie já esteve aqui antes. He survived being linked to Ruvik. The only patient ever. Ele é o único que sobreviveu a uma conexão com Ruvik. Wonderful. What does that have to do with any of this? He's our way out, detective. Our only way back. That sound. No, it's working. Caraca! É, doutor, você sabe que você tá fora do seu corpo, né? Você tava usando o Leslie e tava quase projetando todo mundo pra fora do corpo, forçadamente. Leslie, are you all right? It should have. Why didn't it? Opa! Esse é o porquê. Ele vai comer o doutor, eu acho. Ele quer sair. E lá se foi o doutor. Uou! Onde eu saí? Gente, esse capítulo tá enorme, velho. Eu sei que eu morri um monte de vezes, mas ele tá muito grande. Ó, tá vendo? Você spawnou em algum lugar bizarro? Dá uma olhada em volta, que sempre tem um brinde. Sempre tem um presente. Como é que é? Hey, I know you're out there. Listen to me, guys. Segura a dozona. Na sala de save. Legal. Topson. Não, agora espera. Dessa bolt aqui. Eu já vou abrir. Tá com pressa? Não vai ter ninguém aqui dentro, quer ver? O que é que eu disse? Cara, eu só atravessei a porta de save e eu fui parar dentro do... Ok. Que é? Ruvik must be really pissed now. Breaking a stem terminal? Never thought he'd go that far. Wait, stem? Well, he must be close if he's severing ties with the past. All he has left is his connection to the present. Eu nunca entendi direito quem era esse cara. Hospital? Beacon Mental Hospital? That's where he'll be. Waiting for him. If somebody doesn't get there first, there'll be no way out for anyone. Tá. Então é isso. Tem um Stan dentro do Beacon Mental Hospital. Ou seja, tecnicamente nossos corpos devem estar lá ainda. E a viagem que a gente está fazendo é tudo dentro da cabeça do Ruvik. Eu não tinha mais de uma chave? Eu achei que tinha. Bom, de boa, assim, salva aqui o progresso e vida que segue. Eu acho que agora é boss fight, né? Deixa eu só dar uma olhada, ver se tem mais jornais. Tem. Investigation, uncovers e irregularities at mental hospital, tá?
A investigação descobriu irregularidades no hospital. E agora temos aí um desaparecido Dr. Marcelo Jiménez. Cara, que capítulo grande. Cadê? Deixa eu só ver uma coisa. Cadê bolts, né? Eu não tenho peça suficiente para criar bolts. É. Então é isso. São essas armas aqui. Vamos que vamos. Legal. Esse carinha tá parecendo o Ludwig da DLC do Bloodborne. Isso, me dê munição. Porque tá com cara de que a boss fight se aproxima. Três peças, dá pra fazer. Quantas bolts? Deixa eu ver. Dá pra fazer duas. Uma dessa. Acho que eu vou meter uma explosiva. E seja o que for. É isso mesmo. Que aí a gente já ganha duas explosivas. E não temos mais nenhum item de cura. Legal. Uou! Sai fora, mano! Me erra, ô tinhoso! Vai dormir que você morre sono! Ok. Tem alguma coisa muito errada acontecendo com esse mundo. Acho que ele tá fragmentando. Aí o pessoal fala, você acha? Eu tenho certeza. Tá, aqui já é na altura do bichinho, então acho que é hora de enfrentar o bichinho, né? Ah, dito e feito, né? Não dá nem pra virar a câmera, tá travado aqui. E lá vem o bicho. Corre! Ai, meus PVs. Eu tô sem item de cura, jogo. Não faz isso comigo. Ai, que legal. Ai. O bicho tá puto. Eu tô tentando entrar na sala, me deixa. Né? Ah, ele pegou! Ai, que vacilo! Não dá hit kill não, jogo, por favor!
legal. Agora que ele dropou um olho. Nossa, tá muito claro isso aqui. Vai, dá a carinha, dá a carinha. Ah, errei! Aqui no cenário. Não, Sebastian. Agora a coisa complicou, só tô com uma bala. Serve. Vamos ver se eu consigo mais algum drop de item aqui. É, não rolou. Sai, Sebastian! Oxi! Onde foi que ele me pegou? Nossa, o bicho só deu um sugão do nada. Eu tava longe do bicho. Não, não. Vamos finalizar essa luta aqui, vai. Engoli você. Aceite. Tá o olho aqui, ó. Ayo! Para de graça! O bicho tá indo me buscar, velho. Aí não. Oxe, não consegui dar tiro? Não pegou. Legal. Ilegal. Nossa, eu tô tomando hit demais, cara. Muito hit besteira. Vou morrer antes de chegar naquela sala, quer ver? Tá. Com calma. Muita calma. Ah, ele pegou! Não dá pra escapar dali. Nossa, ele atravessou a parede comigo. Deixa eu ver se tem coisa pra cá. Ah, tem kit de cura aqui. A garagem é um pouco maior do que eu pensava. Sai! Nossa, tá difícil esquivar isso aqui, hein? Eu dou um tiro e acabo caindo. Sai, bicho. Sai. Eu vou morrer de novo.
Oxe. Bicho não viu que eu me escondi ali. Que legal. Esse monstrão aí tá bravo. Mas é. Tá, vamos tentar resolver essa parada aqui, vai. No zóio! Ai, que droga. Não deu. Bicho, passou! Tá. Acabaram as bolts? Acabaram. Então a gente... põe aqui, ó. Nossa, deu muito ruim isso aqui. Pode ser. Sai! Cadê o bicho? Deixa eu sair daqui. Aqui não prestou. Ai, mano, dá a carinha aí, vai. Na moral. Claro, aquilo ali. Morreu, bichinho! Morreu, the first, not the last. O primeiro, não o último. Ah, elevador, que providencial. Agora eu vou fazer o farm dos itens, né? Deixa eu ver que sobrou alguma coisa, né? Ele deu... 20 mil fluidos cerebrais. Aqui não tem mais acesso, mas já peguei os itens pelo menos. Pra esse lado de cá não tem nada. Ó, uma muniçãozinha aqui, coisa boa. Pelo menos eu não saio pelado aqui dessa região. Solta o véio, esse clitóris ambulante. Modo seu Malaquias. O modo seu Malaquias. Seu Malaquias até 4h33. Ai, peraí que eu preciso tomar meu Torcilax. Peraí, gente. Peraí que foi difícil matar esse bicho. Esse bicho não quis sentar pra escutar uma história do velho. Olá, pessoal. Sou seu Malaquias. Aqui jogando do Ivo. Como é que fala o nome desse negócio aqui, meu filho? Ah, é o jogo do Homem da Lamparina. Peraí, que eu tô chegando, vai devagar, cheguei aqui. Sobe, perto 3, por favor. Salvamos aí o capítulo 10 no jogo do Homem da Lamparina. Eu vou agradecendo aqui todo mundo que compareceu na live aí pelo menino Daniel. Muito obrigado a todo mundo que compareceu. Vejo vocês aí de segunda a sexta na live. Deixa eu ver quem tá fazendo live agora, pera aí. Eu vou mandar vocês pra Paloma, que tá jogando The Medium, o Medium. Sexta com terror, joguinho promissor, viu? Joguinho promissor. Paloma com dois L's e dois A's.
Lá vamos nós. Peraí, meu filho. É barra raid. Paloma com dois L's. E dois A's. Opa, peraí.